Boa tarde, senhoras e senhores. Declaro aberta a audiência pública presencial número 3/2017 da Agência Nacional de Energia Elétrica. E a ANEEL tem a satisfação de recebê-los nesta sessão presencial. E o nosso objetivo nessa sessão presencial é esclarecer dúvidas e colher contribuições dos consumidores, da CELP, da Sociedade Pernambucana, para dois eventos. Primeiro, a quarta revisão tarifária da concessionária CELP e também para a definição dos limites de qualidade que vão ser praticados aqui entre 2018 e 2021. Quando eu digo limite de qualidade, eu quero dizer a quantidade de interrupções e a duração dessas interrupções ao longo de um ano. E a gente aproveita o dia de hoje, a oportunidade dessa audiência pública aqui em Recife. Também não posso deixar de mencionar a relevância do dia de hoje e de reverenciar o Dia Internacional da Mulher, que tem a presidente do grupo, coincidentemente, né, Solange? Exemplifica bem aqui a mulher, né, a atuação da mulher na nossa sociedade. E esse Dia Internacional da Mulher foi oficializado pelas Nações Unidas em 1977 e é comemorado no mundo inteiro na data de hoje. Então a gente cumprimenta as mulheres pernambucanas, a presidente do grupo Neoenergia, a Solange, e a gente registra também as conquistas alcançadas pelas mulheres, com muita luta, com muito suor na sociedade brasileira. Mas a gente ressalta, no entanto, que o dia de hoje é um dia de simbolizar a luta, né? A batalha das mulheres, da mulher para conseguir espaço na sociedade. Então a gente externa o nosso desconforto em perceber que ainda persiste na nossa sociedade essa desigualdade social, econômica e política em relação às mulheres. Mas também nós fazemos questão de referenciar e de enaltecer o valor das mulheres, as suas qualidades intrínsecas, sua significação para todos nós e a relevância do papel que elas exercem no seio da família e de toda a sociedade brasileira. Então, não poderia, aqui na abertura dessa audiência pública, fazer o meu registro e apresentar em nome de toda a equipe aqui presente, as felicitações às mulheres brasileiras e nos congratulamos com elas, sobretudo as mulheres pernambucanas, que estão tão bem representadas pela presidente do grupo, que é pernambucana. É isso, Solange? Bom, convido todos os senhores, feito esse registro, para que, em posição de respeito, vamos ouvir o hino nacional brasileiro. Yeah.
Bom, a mesa dessa audiência pública é composta pelos seguintes membros. Primeiro, por mim, sou o André Peptoni da Nobre, diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica. Temos a satisfação de ter a presença aqui da nossa mesa, da nossa parceira, nossa conveniada do Estado de Pernambuco, a Agência de Regulação de Pernambuco, a ARP, de seu diretor, o Ricardo Fiorezano. Obrigado pela presença. E estamos com uma equipe grande aqui da ANEEL. Temos o Gustavo Mangueira, que é o superintendente adjunto de mediação administrativa setorial, o Hugo Lamin, superintendente adjunto de regulação da distribuição, o Sandoval, que é superintendente de fiscalização do serviço de eletricidade, e o Linfo, que era especialista da superintendência de gestão tarifária, ou seja, o Lincoln é o técnico responsável, o coordenador da equipe do cálculo da tarifa da CELP. E temos secretariando essa audiência pública a Ana Paula Oliveira, que nos vem aqui é parabenizada pelo dia de hoje, pelo Dia Internacional da Mulher. Bom, nós estamos inaugurando um novo modelo de audiência pública, onde a agência vai ao Estado, além de levar as informações técnicas, o cálculo tarifário, que muitas vezes é árida para a população, para o consumidor, para a sociedade, nós agora estamos também trazendo as informações da concessão. Então, está aqui o superintendente de fiscalização, que vai ter oportunidade de falar de como é que está sendo feita a fiscalização daqui dos ativos. Está o Hugo da regulação da distribuição, que vai explicar um pouco da qualidade. Temos o Mangueira, que vai falar um pouco dessa relação do consumidor com a concessionária, o que é que está dando uma visão, né, para a sociedade, para os consumidores, de como é que está essa relação aqui na área da CELP. Então, como os senhores podem ver, nós estamos aí com uma equipe grande de técnicos da ANEEL. Isso evidencia o compromisso com as justas, o compromisso da agência da ANEEL com as expectativas da sociedade pernambucana para o evento de hoje. Eu lembro que todos os servidores da ANEEL que estão aqui presentes, além da mesa, temos servidores aqui no auditório, está ali a Fernanda da imprensa, a Renata, o Serrato, é que todos esses servidores aqui presentes, eles auxiliaram bastante na realização dessa audiência pública, e, ou seja, que promove o cálculo, né, da tarifa da CELP, e eles possuem notável capacitação e também têm comprometimento com a transparência e com o desejo de bem servir ao país, aos consumidores de energia elétrica. E nosso empenho diário é na defesa do interesse público, passa pela satisfação do consumidor de energia elétrica, vocês têm certeza disso. Então, da mesma maneira que cada um dos senhores e das senhoras aqui presentes, consumidores de energia elétrica, entre outros, que estão dedicando parte importante do seu dia para esse relevante exercício de cidadania, a gente faz esse registro. E a revisão tarifária periódica, ela acontece uma vez a cada 4 anos, e ela está prevista no contrato de concessão e na legislação do setor. E o que é que ela visa? Ela visa é definir os custos operacionais eficientes praticados pela concessionária e os investimentos prudentes realizados pela concessionária. Então, esse é o momento que a gente vai identificar qual que é o custo para se distribuir energia no estado de Pernambuco. Identificar esses custos, se identifica os consumidores, se estabelece a tarifa. Nos próximos 3 anos, nós vamos apenas repor o valor do índice inflacionário, fazer uma reposição inflacionária na tarifa. Mas o momento de cálculo da tarifa acontece na revisão. Então, nós estamos realizando essa audiência pública, relembrando, por 2 motivos. Primeiro, para apresentar esse resultado para a sociedade de Pernambuco, para os consumidores de energia elétrica. São resultados por preliminares. A audiência pública ocorre até o dia 20 de março e pode sofrer ajustes. E depois nós teremos que coletar as contribuições, as observações de todos os senhores e os expositores que estiverem dispostos a contribuir com o processo. E saliento que todos os documentos, todas as exposições feitas nessa sessão, bem como aqueles enviados para a ANEEL, pelo nosso site ou pelo correio, eles vão ser analisados pela agência. E o processo de revisão da tarifa da CELP, ele não começa, não starta aqui nessa audiência.
Ele teve início há vários meses. Então, nós já tivemos algumas etapas, como a apresentação pela concessionária das informações requeridas, elaboração pela ANEEL da proposta de revisão tarifária, manifestação do Conselho e da concessionária sobre essa proposta, divulgação no site da ANEEL na audiência pública, né, da nota técnica com a proposta, e agora nós realizamos esse importante passo que é a audiência pública. E essa audiência pública, como eu falei, nós estamos inovando com uma série de informações que estamos trazendo para o consumidor, e ela vai obedecer o seguinte rito que eu quero combinar com vocês. Então, nós vamos ter uma apresentação da Superintendência de Mediação Setorial de 10 minutos, uma apresentação da Superintendência de Regulação de Distribuição, mais 10 minutos, uma apresentação da Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, mais 10 minutos. Aí sim, nós vamos ter a apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária, explicando um pouco o cálculo da tarifa, com mais 10 minutos. E vamos ouvir, então, o Conselho de Consumidores da Celpe, com mais 10 minutos. E depois a gente franquia a palavra para os expositores. Acho que esse é o rito, né, que nós vamos seguir. Então, dito isso, a gente já pode, de imediato, né, já passar para o início dessa audiência. E antes de começar, eu quero passar um vídeo institucional, onde esse vídeo ele vai mostrar quais são as atribuições da ANEEL. Então, antes de iniciar as apresentações da nossa equipe técnica, vamos ver esse vídeo institucional, para os senhores terem noção das atribuições da Agência Nacional de Energia Elétrica. Eu peço, por favor, que o pessoal pode rodar o vídeo institucional. Você já reparou como a energia elétrica é essencial na sua vida? A energia elétrica está presente no seu dia a dia, no seu computador, carrega o seu celular, aquece a água do seu banho, está nas escolas, nos hospitais. Para garantir que esse serviço essencial funcione com qualidade, é que existe a Agência Nacional de Energia Elétrica. A ANEEL fornece as condições para que o sistema elétrico brasileiro trabalhe adequadamente, cuidando para que a energia elétrica seja gerada, transmitida e distribuída de maneira contínua e com preço justo. É a ANEEL que faz as regras que garantem os seus direitos e a qualidade da energia que chega até sua casa. A Resolução Normativa ANEEL 414 estabelece as condições gerais de fornecimento de energia elétrica. Nela, você encontra os direitos e os deveres dos consumidores e das empresas de energia elétrica. A Resolução 414 pode ser consultada no espaço do consumidor. Visite o portal da ANEEL para mais informações. A ANEEL calcula e aprova a tarifa cobrada pela sua distribuidora, para que o valor na sua conta de luz seja suficiente ao equilíbrio do sistema e à plena continuidade do serviço. Antes de tomar decisões que possam afetar o cotidiano de todos, a ANEEL debate propostas com a população, por meio de audiências e consultas públicas, promovendo uma regulação com autonomia e transparência. A ANEEL fiscaliza continuamente as empresas do setor para o cumprimento de todas as obrigações relativas ao serviço público de energia elétrica. A
Além de cuidar para que o sistema elétrico funcione adequadamente, a ANEEL estimula a inovação e tecnologia para que soluções sustentáveis sejam desenvolvidas e cheguem à sua casa. ANEEL, essencial para a energia, essencial para o Brasil. Bom, pessoal, então nós vamos agora dar início às apresentações da equipe técnica. Então, por favor, coloquem os primeiros slides. Pode passar o primeiro. Esse primeiro slide é um slide institucional, onde a gente situa a Agência Nacional de Energia Elétrica do Setor Elétrico. Então, nós temos o desenvolvedor da política pública, que é o Congresso Nacional e o Ministério de Minas e Energia. Eles desenvolvem e traçam a política pública. A ANEEL é o órgão regulador. A nossa missão é executar a política pública da maneira mais técnica possível, da maneira mais eficiente possível. Então, a gente usa todo o critério para implementar a política pública traçada pelo Congresso Nacional, pelo Ministério de Minas e Energia, pelo Comitê, né, Nacional de Política Energética, para desempenhar essa política. E, além da ANEEL, nós temos outras agências reguladoras que também, de certa maneira, interagem com o setor elétrico, que é a ANP, que interage muito no estabelecimento do custo do gás, sobretudo naquelas áreas do norte do país. A ANA, com políticas de uso da água, né, tendo em vista que a nossa base é toda hidrelétrica. E nós temos a ANATEL, que temos diversas resoluções conjuntas, que dirime o uso do poste pelo segmento de energia e pelo segmento de telecom, que costuma passar cabos no poste e, de certa forma, causa apreensão, né, nas nossas concessionárias de distribuição, porque nós estamos, nos próximos 5 anos, tentando organizar a passagem desses cabeamentos de telecomunicação, que traz um certo transtorno para o segmento de energia. Então, nós temos a importante atuação do Conselho de Consumidores, onde cada distribuidora tem um Conselho de Consumidor. E nós temos alguns órgãos também no setor elétrico, como a EPE, que é a Empresa de Pesquisa Energética, que é responsável pelo planejamento do setor. Então, a EPE é que estabelece aonde está precisando de linha de transmissão, aonde está precisando de usina, e monta essa política de expansão. E a ANEEL promove, então, as devidas licitações, de uma forma mais genérica. E nós temos o ONS, que é o órgão que opera o setor. Então, o ONS está lá no dia a dia, dirimindo a seguinte equação. Como é que opera o setor? Aciono térmica ou eu aciono usinas hidráulicas? Temos que estar sempre atento, porque se eu acionar a usina hidráulica agora e lá na frente não chover, eu vou secar o reservatório e acionar a térmica constantemente. E também, se eu faço a opção por acionar a térmica agora e lá na frente chover, significa que eu gastei dinheiro indevidamente, ou seja, eu paguei pelo combustível térmico e joguei água fora. Então, esse é o dilema, de uma forma muito didática, que o operador enfrenta no dia a dia. E o operador é que faz o despacho das usinas, né, da forma mais eficiente, ou seja, ao menor custo possível. E nós temos o BNDES, né, que é o Banco de Fomento do Setor, e o CMSE, que é o Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico. Esse comitê se reúne uma vez por mês, é presidido pelo Ministro de Minas e Energia, e esse comitê está sempre acompanhando como é que está a expansão da carga e a expansão da oferta, e preocupado também em dirimir
as questões relativas a dificuldades, tanto na expansão de linhas de transmissão de usinas hidrelétricas, está tendo problema ambiental, problema fundiário, identificar as ações que precisam ser tomadas pelo governo, né, para permitir a execução dos empreendimentos. E a competência da ANEEL, nós somos responsáveis por regular o setor elétrico, por mediar os conflitos do setor elétrico, por fiscalizar esse setor, sobretudo qualidade do serviço de energia, implantação dos empreendimentos, tanto de geração como de transmissão. E somos responsáveis também, e aí é uma competência, não é uma competência natural do órgão regulador, é uma competência que nos foi estabelecida por lei, né, designada, que é a de outorgas. A outorga é uma competência oriunda do poder concedente, ou seja, do Ministério. Mas o Ministério delegou para a agência o exercício dessa atribuição. E toda a nossa atuação, ela ocorre buscando um único objetivo. Nós temos um foco. Qual que é esse foco? É oferecer uma tarifa justa para a sociedade, estimular a competição do setor entre os agentes para buscar a eficiência. É uma missão nossa, e nós não abrimos mão dela, essa questão da assegurar a qualidade, buscar a qualidade do serviço prestado pelos agentes do setor, sobretudo, como estamos aqui na distribuidora, no segmento de distribuição. O consumidor paga uma tarifa, essa tarifa não é barata, é uma tarifa justa, ela remunera os investimentos prudentes da empresa. Então, ao se pagar essa tarifa justa, a única coisa que o consumidor espera é uma qualidade associada a essa tarifa. E nós também nos cabe conciliar os interesses dos agentes do setor elétrico. Então, a gente busca esse equilíbrio dos agentes e tudo isso em benefício da sociedade, em benefício do consumidor de energia elétrica. Quero registrar a presença aqui no auditório do diretor-presidente da FIEP, o senhor Ricardo Essinger. Obrigado pela sua presença e, em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica, a gente agradece a acolhida que tivemos aqui pela Federação da Indústria de Pernambuco e a gentil cessão, né, do espaço do auditório para que a gente pudesse, de maneira confortável para os consumidores de energia aqui de Pernambuco, poder realizar essa audiência pública, recebendo todos os consumidores com o conforto desejado num lugar adequado. Então, doutor Ricardo, muito obrigado. A gente faz esse registro formal para a FIEP em nome da sua pessoa. E a ANEEL, como é que ela atua? A agência é uma agência, um órgão horizontalizado. Nós temos dois níveis de hierarquia, são superintendentes e a diretoria. E a diretoria é composta por 5 diretores e nós atuamos em forma de colegiado. Então, para a matéria prosperar, tem que ter 3 votos favoráveis no colegiado. Então, a agência ela tem as matérias em forma de processos. Todo tema que chega na ANEEL, ele vira processo e esse processo é distribuído a um relator. E os agentes têm direito às duas decisões administrativas. Então, tem tomado a primeira decisão, pode haver um recurso onde teremos uma segunda decisão. E com isso a gente exerce o contraditório, ampla defesa. Em todo ato que a agência promove, a agência busca atuar com transparência e exercer a exaustão, esse diálogo, né, com a sociedade, com os agentes, com todos os interessados. E as reuniões de diretoria da ANEEL, elas ocorrem todas as terças-feiras, começa às 9h, é uma reunião aberta ao público, aquele que pode será recepcionado na sede da ANEEL em Brasília, ou então pode-se acompanhar essa reunião pela internet. Então ela é transmitida na rede mundial, é só acessar o site da ANEEL toda terça-feira, 9h. Nós estamos presumindo deliberar o processo da ACEL pelo dia 25 de abril. Então, todos os senhores podem acompanhar ou lá em Brasília ou aqui por meio da internet a nossa reunião, que é totalmente aberta ao público. E aqueles que desejarem têm espaço também para se manifestar durante a deliberação da matéria afeta. E outro ponto que a gente gostaria de enfatizar
é o que estamos exercendo aqui hoje em Pernambuco. Toda a matéria da ANEEL, ela é amplamente discutida com a sociedade por meio de audiência pública e de consulta pública, ou presencial ou documental. Então, antes das expedições de decisões importantes, nós sempre realizamos essa audiência pública. Isso é assim quando estabelecemos normas para geração, para distribuição, para transmissão. Isso é assim quando fixamos as tarifas de energia, que é uma das tarefas mais nobres da agência, está? Fixar a tarifa da área de concessão de uma distribuidora. Então, nós temos uma audiência pública documental, que está aberta, no caso da CEL, aberta até o dia 30, até o dia 20 de março. E nós estamos hoje realizando a sessão presencial com uma grande equipe de técnicos, justamente para dar oportunidade para todos participarem, todos fazer seus apontamentos, dizer o que, suas expectativas, ou procurar agregar valor nesse processo. Então, essa forma de atuação, em grande medida, legitima os atos da agência. E eu posso dizer aos senhores que são diversos os casos em que a gente já alterou decisão fruto de contribuições de audiência pública. Então, a audiência pública não é uma mera performance, ela agrega valor, e eu digo a vocês que ela não agrega muito valor nas decisões que emitimos. Feita essa primeira colocação, vamos dar sequência aqui ao nosso trabalho. Então, eu chamo o Mangueira, que é o superintendente adjunto da SMA, para fazer sua apresentação. Senhoras e senhores, boa noite. Boa noite a todos e a todas. Meu objetivo aqui ele é bem claro e bem curto, mas não obstante, é importante mostrar um breve retrato da situação da CELP, da prestação de serviço aqui da concessionária aos consumidores do estado de Pernambuco, sob a perspectiva dos consumidores, sob duas dimensões: a dimensão da satisfação e a dimensão da insatisfação, que é representada pela reclamação dos consumidores. E eu vou iniciar pela satisfação dos consumidores. Todo ano, a ANEEL faz uma grande pesquisa nacional nas 63 concessionárias de energia elétrica e nas permissionárias, usando a metodologia que ela é conhecida internacionalmente. No ano de 2016, a ANEEL fez uma entrevista com 450 consumidores residenciais aqui do estado de Pernambuco, o que gera um resultado que a gente denomina lá de IASP, que é o Índice ANEEL de Satisfação do Consumidor. Esse índice ele é uma composição de vários itens que são pesquisados, questionados aos consumidores. Dentre eles, a gente questiona aos consumidores a percepção deles sobre a qualidade do fornecimento de energia elétrica, sobre o atendimento da concessionária, seja telefônico, seja presencial, sobre faturamento, sobre a dimensão da fidelidade. Se o consumidor tivesse a opção de mudar de concessionária, ele mudaria ou não, sobre a percepção dele sobre o valor da tarifa, enfim. Esse conjunto de indicadores, ele gera uma nota final de 0 a 100. Então, essa nota que compõe o IASP, que vamos mostrar aqui no próximo slide. Vamos ver a conta aqui. Aqui a gente vê a evolução desse índice de 0 a 100, o que acompanha a nota IASP da CELP nos últimos 5 anos, de 2012 até 2016. A gente pode reparar, constar que de 2012 a 2015, a trajetória da CELP não era uma trajetória boa, satisfatória. Ela vinha veio num período de insatisfação de seus consumidores, que é reflexo de uma piora de alguns indicadores técnicos e comerciais que a empresa teve num passado mais recente, né? E por esse motivo, a ANEEL, no final do ano de 2014, fez um ranking, um mapeamento das 63 concessionárias, utilizando três indicadores, que é o da satisfação, o da reclamação e o da qualidade do fornecimento. E a CELP, naquele momento, ficou no indesejável grupo das 16 piores concessionárias de energia elétrica do Brasil. Por essa razão, a empresa foi chamada na ANEEL
a apresentar um plano de resultados, né? E esse plano de resultados era uma série de ações para que a empresa saísse dessa situação da degradação de alguns indicadores técnicos comerciais. E isso foi no final de 2014, 2015, 2016, foi a implantação dessas ações. E a gente vê que o plano de resultados deu resultados, né? A gente vê o resultado da pesquisa de satisfação do consumidor do ano de 2016 refletiu, sim, da percepção do consumidor, uma melhoria do serviço prestado. Então, em 2016, a nota obtida foi de 72,98, foi a maior nota do IASC da CELP de toda a história da pesquisa, que iniciou lá no ano de 2001. Então, foi o melhor resultado obtido pela concessionária na visão do consumidor, ou seja, o consumidor reconhecendo que houve uma melhora na prestação de serviço a partir do ano de 2016. E a gente olhando ela relativamente com as outras concessionárias da região Nordeste, ela ficou acima da média. A média da região Nordeste foi de 66, enquanto a média da CELP foi próxima a 73. Aqui falando um pouquinho de serviço, execução de serviços comerciais. No ano de 2016, a CELP realizou mais de 1 milhão de serviços comerciais. E o que são esses serviços comerciais? São o que a ANEEL denomina de serviços cobrados, como religação de energia elétrica, emissão de uma segunda via, um pedido de ligação nova, uma extensão de rede para fazer a ligação de um novo consumidor, ou seja, todos esses serviços são regulatoriamente previstos e que geram um custo do consumidor e que possuem prazos regulados. Então, esses 1 milhão de serviços que a CELP fez no ano de 2016, 1,97% deles foram realizados fora do prazo, ou seja, fora do prazo regulado pela ANEEL. E a ANEEL, na sua regulamentação, diz que se a concessionária realizar um serviço comercial fora do prazo, o consumidor deve ser compensado por essa perda de prazo. Então, esse 1,97% de serviços realizados fora do prazo geraram uma compensação de aproximadamente R$1.100.000 devolvidos aos consumidores que não tiveram aquela prestação de serviço realizada no prazo. Então, isso apenas no ano de 2016. Ainda em relação aos serviços prestados, a gente viu que quase 2% foram feitos fora do prazo, mas tem alguns serviços que têm o prazo acima ou abaixo daquela média. Destaquei aqui 4 serviços que geraram mais compensações aos consumidores. O primeiro deles é a vistoria em área urbana, ou seja, quando o consumidor solicita a ligação de uma nova unidade consumidora, a concessionária tem um prazo de até 3 dias para realizar uma vistoria para verificar se o padrão do medidor que o consumidor construiu está de acordo ou não com os padrões técnicos da concessionária. E esse serviço foi feito em 2016 com 3,98% fora do prazo, gerando a compensação de quase R$350.000 devolvidos aos consumidores. Em segundo lugar, está aqui a vistoria em área rural, é a mesma situação do serviço anterior, só que os consumidores localizados na área rural gerou a compensação de R$250.000 aos consumidores. Em terceiro lugar, estudos, projetos e orçamentos, que é quando o consumidor solicita uma ligação nova e ele está numa região que ainda não é atendida pela rede elétrica da CELP. Ou seja, precisa fazer obra para atender aquele novo consumidor. Então, o consumidor apresenta um projeto para a concessionária e a concessionária tem que fazer, dentro do prazo regulado, aquele estudo. Então, esse estudo foi feito com 4,64% fora do prazo regulado, que é de 30 dias nesse caso, gerando a compensação de aproximadamente R$90.000 aos consumidores. E em quarto lugar, que é a religação normal, ou seja, quando o consumidor fica inadimplente perante sua obrigação mensal de pagar pelo serviço que ele usufruiu, a concessionária tem o direito de suspender aquela unidade consumidora que está inadimplente. O consumidor, efetuando o pagamento daquela dívida que ele tem, a concessionária tem prazo de até 24 horas para religar aquela unidade consumidora. Então, esse serviço foi feito com 0,42% fora do prazo, fora dessas 24 horas, gerando a compensação de R$73.000 aos consumidores. Aqui, aquela outra dimensão que eu citei, da insatisfação, que é representada pela reclamação dos consumidores. Ela tem um comportamento bem similar à satisfação. Ou seja, entre 2012 e 2014, a gente percebe um aumento da insatisfação, ou seja, as reclamações dos consumidores registrados na ANEEL contra a CELP vinha aumentando, eram da ordem de 4 mil reclamações em 2012, chegaram a 5.300 reclamações em 2014, a partir desse ano ela vem reduzindo,
chegando em 2016 com a queda de quase 27% de reclamações registradas na ANEEL. Isso reflete aí, provavelmente, uma melhoria perante a percepção do consumidor da qualidade de serviço. Além dessas 3.400 reclamações registradas na ANEEL, temos também 16.500 pedidos de informações de consumidores de Pernambuco registrados na ANEEL e na ARCO. Esses pedidos de informação geralmente são: o consumidor quer saber qual o prazo de um determinado serviço, qual o número do telefone da ouvidoria da CELP, do teleatendimento da CELP, enfim, informações desse tipo. Aqui as principais reclamações registradas na ANEEL. Então, a campeã, como é em toda a concessionária, a principal reclamação é sobre falta de energia. Ou seja, foram 357 reclamações sobre falta de energia, 100 reclamações sobre atendimento das distribuidoras, seja atendimento telefônico ou atendimento presencial, seguido de extensão de rede, interrupções frequentes, flutuação, variação e oscilação de tensão, variação de consumo, ou seja, problemas de faturamento, e entrega da fatura com 40 reclamações. E aqui a distribuição do estado de Pernambuco em relação aos municípios. As reclamações se concentram aqui no estado, como você consegue observar, ali na região metropolitana aqui de Recife. Né? Foram mais de 5.300 contatos entre reclamações e informações registradas de Recife, 1.000 em Olinda, Jaboatão 980, Paulista, aí já começa a ir para o interior, Petrolina 470, Camaragibe 300, Caruaru 252 contatos registrados na ANEEL. Por fim, a gente gostaria de fazer aqui uma orientação de como o consumidor deve resolver um problema, caso ele tenha um problema com a CELP, seja ele um problema técnico de falta de energia, seja um problema na sua conta de luz, que ele discorda, seja um problema de ressarcimento de uma geladeira que tenha queimado e o consumidor quer pedir esse ressarcimento de geladeira. Então, a gente gosta de fazer essa orientação porque é importante lembrar que a concessionária, a CELP, que detém a concessão do Serviço Público de Energia Elétrica aqui no estado de Pernambuco. É ela que detém os caminhões, os eletricistas, a equipe de campo para resolver os problemas dos consumidores. Então, caso um cidadão, um consumidor, tenha um problema com a CELP, ele deve sempre, inicialmente, procurar a concessionária, falar com a CELP. E como é que ele consegue falar com a CELP? Então, o principal canal de comunicação da CELP é através da sua central de teleatendimento, do número 116. Então, o consumidor de qualquer município aqui de Pernambuco pode ligar para o 116, seja de telefone fixo ou de celular. A ligação é gratuita e funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana, esse atendimento. Além também dos postos de atendimento presencial, que todo município do estado de Pernambuco tem um posto de atendimento presencial para atender os consumidores. Para cada tipo de problema, a concessionária tem um prazo diferente para resolver aquele problema. Em regra, o prazo de uma reclamação é de 5 dias úteis. Caso a concessionária não tenha resolvido esse problema ou o consumidor continue insatisfeito, o que o consumidor deve fazer? Ele deve aí procurar a ouvidoria da CELP. E como é que faz isso? Através do 0800. 0800-282-5599, ele consegue falar com a ouvidoria da CELP, que tem um prazo de 15 dias para resolver, dar uma solução para aquele problema apresentado pelo consumidor. E mais uma vez, se aquele problema não for resolvido, aí sim, o que ele deve fazer? Ele deve procurar a ANEEL. E procurar a ANEEL no estado de Pernambuco significa procurar a ARCO, a nossa parceira aqui no estado, que tem um convênio e uma parceria, isso é o nosso braço e nossos ouvidos aqui no estado, e o consumidor pode, através do número 0800-727-0167, a qualquer momento do dia de segunda a sábado, de 6h20 à meia-noite, falar com a ARP, com a ANEEL, através desse número. Também a ligação é gratuita de todo o Brasil, seja telefone fixo ou telefonia móvel. Ou através do site da ANEEL, no portal Espaço do Consumidor, www.aneel.gov.br/espaço-do-consumidor. O consumidor pode registrar seu pedido de informação ou sua reclamação através do nosso formulário, do Fale Conosco, ou através de um chat também no mesmo horário de atendimento de segunda a sábado. Bom, era isso que eu gostaria de explanar. Muito obrigado a todos. Obrigado, Gustavo. E dando sequência, nós vamos passar a palavra agora ao Hugo Lamin. Vocês podem observar que nós estamos inovando nessa audiência pública. Eu acho que agrega bastante valor esse enfoque, né, que as nossas áreas, nossas equipes estão trazendo sobre a concessão. É uma pena que não tenha tanto consumidores aqui que possam
acompanhar esse trabalho, o esforço que a gente faz. A gente vem com uma equipe grande para cá e estamos cheios de informação e ânimo, né, para mostrar aqui para a sociedade, para debater. E essa vai ser, digamos assim, a nova forma como a agência vai abordar as audiências públicas em todas as concessões do Brasil. Vamos lá, Hugo. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, boa noite. Vou torcer aqui para eu não apanhar para esse controle, mas se eu tiver algum problema, vocês me perdoem. Eu vou falar aqui de uma outra vertente importante que é discutida no âmbito dessa audiência pública, né, a audiência de revisão tarifária. Então, além do índice, né, e de todas as questões envolvendo a tarifa, que o Lincoln vai apresentar aqui em sequência, nessa audiência pública a ANEEL também discute alguns indicadores de qualidade, né, e é isso que eu vou comentar com vocês aqui. Ainda bem que eu avisei antes. Bom, eu comentei que eu vou tratar aqui de indicadores de qualidade, né? A qualidade do serviço, continuidade, né? E a agência, ela acompanha essa qualidade em duas dimensões, né? Duração e frequência das interrupções no fornecimento, né? Frequência e quantidade. Então, os indicadores, eles tratam de quanto tempo, em média, o consumidor ficou sem energia e quantas vezes, em média, o consumidor ficou sem energia. E a regulamentação, ela estabelece dois tipos de indicadores. Indicadores coletivos, tanto para duração quanto frequência, e indicadores individuais. Os indicadores coletivos são valores médios, né? Então, a gente pode ter um indicador que é um valor médio para toda a área de concessão aqui de Pernambuco, para toda a CEL. E esses indicadores coletivos também podem ser divididos em conjuntos, né? E é exatamente isso que a ANEEL faz. Ela divide a distribuidora em áreas menores, que são chamadas de conjuntos de unidades consumidoras, e esses indicadores coletivos refletem a qualidade nesses conjuntos. Esses indicadores coletivos, que são médios, também podem ser expressados por um estado, por uma região e para o Brasil inteiro, né? E, por outro lado, o indicador individual que eu comentei. E daí ele é individual mesmo. Cada unidade consumidora, seja ela uma unidade residencial ou uma indústria, tem um limite também definido para aquela unidade e o consumidor pode acompanhar o valor desses indicadores de duração e frequência na sua própria fatura. Então, todo mês, quando ele recebe lá a conta de luz, tem um espaço dedicado para mostrar quais são esses indicadores. Bom, esse gráfico aqui traz uma série de informações, mas refletem os indicadores coletivos que eu mencionei, né? Esses indicadores coletivos se chamam DEC e FEC. O D da sigla DEC é de duração e o F do FEC de frequência. Então, duração e frequência das interrupções. São valores aqui anuais, né? As barras indicam os valores apurados, valores verificados pela própria distribuidora. E as linhas indicam os limites que são estabelecidos pela ANEEL, né? Por exemplo, se a gente pegar o ano de 2016, a gente vai ver na barra azul um número perto de 16, né? 15,8. Então, em média, no ano de 2016, o consumidor da CELP ficou sem energia 15,8 horas. Esse é o DEC. E a barrinha vermelha para 2016, 7,3. Em média, o consumidor da CELP ficou sem energia 7,3 vezes no ano de 2016. Né? Como eu comentei, esses são indicadores médios. É claro que alguns consumidores enfrentaram valores bem piores do que esse, ficaram tanto quantidade, duração maior, mas, por outro lado, existem também consumidores que tiveram indicadores melhores. Então, aqui é uma média. Como eu comentei, existem os indicadores individuais, e isso pode ser acompanhado pela própria fatura do consumidor. A gente percebe o comportamento dessas barras ao longo do ano, né? A gente vê um ano de 2016 com barras menores, né? Indicadores melhores em relação aos anos anteriores. Então, isso reflete um trabalho que a CELP fez na melhoria da qualidade, na melhoria dessa dimensão de reduzir as interrupções, né?
E acaba que isso tem consequência também naquelas reclamações e na satisfação que o Mangueira mostrou antes aqui. Mas a agência entende que ainda tem espaço para mais melhoria, né? A empresa tem melhorando. Se a gente verificar a barra do FEC, a vermelhinha, está abaixo da linha. Então está abaixo do limite estabelecido pela ANEEL, que é um ponto positivo. Em contrapartida, o DEC, a barra azul, em 2016, apesar da redução, ainda continua acima da linha. Então ainda continua acima do limite, né? Então o que a agência espera, é o que a CELP espera também, tem trabalhado para isso, é que esses valores se reduzam. E justamente na audiência pública a gente está discutindo então esses limites, esses indicadores de DEC-FEC para os próximos 4 anos, né, que são essas duas linhas à direita. E são trajetórias decrescentes, né, então a ANEEL continua estimulando a distribuidora a melhorar e esse limite é cada ano menor. E é isso que está sendo discutido e aberto para a contribuição de todos, né? E aqui esse já é o meu último slide, antes de passar para o Lincoln. Ele reflete o valor de compensação, né, valor em reais, que a CELP pagou para os consumidores que tiveram os indicadores violados, né? Eu comentei do DEC-FEC, que são os indicadores coletivos, mas existem também os individuais, como eu disse, né, o DIC e FIC, duração e frequência para cada unidade consumidora, também com limites estabelecidos pela ANEEL. Quando a distribuidora viola esse limite, ela tem que pagar uma compensação para o consumidor. Nos últimos 4 anos, que esse recorte aqui, essa janela mostra, a CELP pagou por volta de R$ 67 milhões de reais para todos os consumidores do Estado. Né? Aqui não tem em 2016, né? Então não necessariamente são os últimos 4 anos, de 2012 e 2015. Então, em 2015, ela pagou 16 milhões e 600 mil. Né? Então, aqui um incentivo que a agência coloca para a distribuidora para a CELP melhorar. Né? O objetivo não é que ela pague compensação e o consumidor tenha esse ressarcimento. O objetivo é incentivar que ela não pague, ou seja, incentivar que a qualidade seja boa. Né? Então, esse é o objetivo da ANEEL, é o objetivo da CELP também. E finalizando, obrigado pela atenção e reforçar que aqueles indicadores que eu mostrei no slide anterior fazem parte da discussão e estão abertos à contribuição. Muito obrigado. Obrigado, Hugo. E vamos ouvir agora, até pela primeira vez numa audiência pública tarifária, o superintendente de fiscalização da ANEEL. Até para mostrar para a sociedade, para os consumidores, as campanhas, como é que a agência atua. A imprensa aqui estava muito curiosa no início aqui da audiência, me questionando sobre a fiscalização. Estamos aqui com o Sandoval, que vai ter a oportunidade de mostrar o trabalho que a SFE vem exercendo aqui na CELP. Boa noite a todos. Parafraseando o diretor, parabéns às mulheres pernambucanas. A nossa apresentação, ela está dividida... Em 2014, foi bem apresentado pelo Hugo e pelo Gustavo Mangueira, que havia uma preocupação com o grupo de distribuidoras no Brasil. E nesse momento, a diretoria da ANEEL, exatamente por termos o sentimento da elevação da tarifa que ocorreu nesse período, e, em contrapartida, a prestação de serviço que não estava adequada para um grupo de empresas. A CELP foi elencada nesse grupo de empresas sob a percepção da continuidade e a percepção do número de reclamações. Foi feito um ranking e foram separadas 16 empresas para um acompanhamento mais próximo da diretoria. Será mostrado ao longo da apresentação que essa estratégia foi muito feliz pela diretoria da ANEEL e também pelas empresas, porque tivemos uma resposta de praticamente todas as empresas. E a CELP respondeu muito bem aos sinais apresentados pela ANEEL.
Então, o plano de resultado consistiu em um conjunto de ações propostas pelas empresas, contando diagnóstico, ações corretivas, cronograma e trajetória de melhoria dos indicadores. Na sequência, eu vou apresentar a filosofia da fiscalização estratégica que a SFE passou a adotar a partir de 2016 e estamos iniciando esse processo agora. Há 2 semanas atrás eu estive aqui na ARP, em uma reunião conjunta de trabalho com a equipe técnica da CELP, exatamente para implantarmos esse processo. E, por fim, apresentar um histórico das fiscalizações realizadas. E aí eu vou apresentar um número interessante e eu vou deixar para o final. Bem, o plano de ação ele consta de um conjunto de ações indicadas pelas, no caso pela CELP, e com o resultado associado. A leitura que fizemos desse acompanhamento, que é um acompanhamento trimestral, realizado diretamente pelos diretores e os seus assistentes. No caso da CELP, o diretor responsável pelo acompanhamento é o Dr. José Grosa. E esse conjunto de ações são trimestralmente acompanhadas em reuniões técnicas a realizar-se na ANEEL. Tem um conjunto de ações aqui, eu não vou detalhá-las, mas eu diria a vocês que na grande maioria das ações indicadas pela CELP para melhoria de algum aspecto associado à prestação de serviço, na sua grande maioria eles tiveram efetividade. Conseguimos, ou seja, nesse momento a gente indica que houve acerto da empresa ao indicar aquelas ações e elas tiveram resultado esperado na melhoria do resultado, na melhoria do ponto a se esperar a melhora. Tivemos aspectos relacionados à manutenção, aspectos relacionados à operação, desde melhoria na flexibilidade operacional dos conjuntos, seja na realização de instalação de equipamentos especiais de operação para flexibilizar o atendimento aos consumidores da CELP. Aqui, por exemplo, apenas para pontuar, equipe de atendimento de emergência, tivemos um total de 281 previstos, 263 é um total de 94%. Esse é o número fechado até dezembro, porque, como eu falei para vocês, o acompanhamento é trimestral. Iremos fazer uma nova rodada agora com os dados consistidos de março. Na sequência, algumas obras também indicadas, alguns números, 97%, 82%, 78%. E agora vamos aqui falar do painel de desempenho da distribuidora. No site da ANEEL, a SFE desenvolveu um painel onde toda a população pode acompanhar em tempo real o desempenho da distribuidora em alguns indicadores regulados. E, por exemplo, nós temos as principais reclamações dos consumidores nos canais de teleatendimento da distribuidora. O Dr. Mangueira já apresentou isso em detalhes, mas apenas para reforçar que a grande maioria das reclamações são de fato com relação à falta de energia. E dá um número aqui de 87%. E aqui nós temos o detalhe das outras reclamações, que são os 13%. Como esse número já foi detalhado, eu não vou detalhar agora. Aqui nós temos aqui com relação à qualidade do serviço de teleatendimento, onde aqui em algum momento a empresa estava violando o indicador, depois ela passou para um nível de conformidade. Aqui no que se refere às chamadas ocupadas, percebe-se que está bem abaixo do limite regulatório. E por fim aqui, o indicador de... abandono, também bem abaixo da meta regulatória. Com relação à qualidade do serviço, os indicadores de duração equivalente e frequência equivalente de interrupção, o Dr. Hugo já apresentou que a CELP tem performado muito bem no que se refere à frequência de interrupções. E temos aqui um espaço a melhorar, de fato, na duração equivalente de interrupção.
Na sequência, temos aqui um indicador relacionado à qualidade da energia fornecida. Então, percebemos aqui também que há um espaço ainda para melhorarmos a qualidade do produto. Atendimento aos chamados, aqui também houve uma melhoria, como vocês percebem. E, como eu citei um pouco antes, na reunião que tivemos com a equipe técnica da CELP e a diretoria da ARP, nós estávamos exatamente fazendo os ajustes finais do plano de melhorias que a CELP irá apresentar para o acompanhamento da fiscalização. Vou explicar um pouquinho esse processo reside do resultado que a ANEEL passou a adotar. Na medida em que as fiscalizações tradicionais, nós deslocávamos equipes aqui para o estado de Pernambuco, passávamos uma semana ou duas vasculhando os sistemas operacionais, os sistemas de gestão comercial, de manutenção da empresa, tentando identificar não conformidades regulatórias. É um trabalho extenuante, é um trabalho custoso, do ponto de vista financeiro, porque temos que deslocar equipes, ou até mesmo fazendo isso com o convênio que temos com a ARP, mas entendemos que isso não buscava o ótimo global. O ótimo global que nós buscamos, a ANEEL, não é procurar defeitos, e sim procurar defeitos para penalizar, mas sim procurar defeitos para corrigirmos juntos. Então, não temos interesse em compensações financeiras, como o Dr. Hugo já falou, e nem tampouco com aplicação de penalidades. O que a ANEEL busca é a excelência na prestação do serviço da CELP e das demais distribuidoras do país. Então, nós identificamos no nosso monitoramento alguns pontos de observação que precisaríamos fazer um trabalho conjunto com a CELP para que, a exemplo do plano de resultados, focássemos as ações para resolver esses problemas. Então, os pontos que nós identificamos foi que, por exemplo, 35 municípios do estado de Pernambuco, que corresponde a 19%, estavam com indícios de problemas relacionados aos temas fatura e apresentação e entrega de fatura. Então, a CELP apresentou um plano de melhorias para a equipe técnica da ARP, que está analisando, para verificar vis-a-vis se aqueles pontos indicados pela CELP responderão ao resultado que nós buscamos, que é exatamente a melhoria desse indicador. O mesmo raciocínio se aplica ao prazo de atendimento dos serviços e à qualidade do atendimento telefônico. Bem, esse é o resultado que eu falei para vocês, que historicamente a ANEEL, ao adotar aquele procedimento de fiscalização, resultado de processo de fiscalização pela ARP ou diretamente pela ANEEL, foram aplicados o valor de 62 milhões de multas à CELP de 2012 a 2016. O número que o Dr. Hugo Lamin apresentou até 2015, eu fiz uma conta rápida de cabeça, dava 80 milhões. Então, se a gente somar 80 mais 62, são 142 milhões. Se nós incluirmos os números de 2016, talvez 160 milhões. Então, esse número é um número elevado, expressivo, e a pergunta que fazemos é que ele não, da forma como ele está, ele não busca efetividade na prestação de serviço. A efetividade da prestação de serviço ela ocorre na medida em que as ações indicadas pela empresa tenham um resultado imediato na melhoria da qualidade do serviço prestado ao povo pernambucano. Então, eu encerro a minha apresentação com esse último slide. Muito obrigado a todos. Boa noite. Agradeço a apresentação do Sandoval. E agora, por fim, chamar o nosso último expositor e que, de fato, vai tratar do tema da audiência, né, que é a tarifa da CELP. Então vamos com a palavra ao Lincoln. Lincoln, faço registro aqui que é pernambucano, né, Lincoln? Está de volta aí à sua terra.
Boa noite a todos. É um prazer estar trazendo a sociedade pernambucana, né, os resultados do cálculo tarifário que a gente vem conduzindo lá na ANEEL. E é um processo que iniciou em dezembro do ano passado e que tem tido uma participação conjunta, né, tanto da própria empresa e do Conselho de Consumidores. E essa é uma oportunidade também da gente estar aqui apresentando os números que, como o Dr. André falou, são preliminares, né, tá em audiência pública. Tem muitos números ainda que são provisórios, estamos trabalhando com informações ainda provisórios, e esperamos que no decorrer desse prazo aí das contribuições a sociedade possa contribuir mais ainda com o processo e a gente chega a um resultado mais justo para todos. Bom, chegou. Antes da gente falar especificamente sobre a revisão, é importante fazer a distinção de dois processos tarifários que também a ANEEL opera. A revisão tarifária, né, ela é realizada em média a cada 4 anos, depende do que está previsto no contrato de concessão, e ela tem como objetivo principal avaliar como é que está a atividade de distribuição. Aí, como é que estão os custos, e a gente aí considera os custos eficientes, ou seja, os custos que regulatoriamente a gente leva em conta para o cálculo da tarifa, bem como os investimentos que foram realizados para o atendimento ao consumidor final. As metas de qualidade e perda de energia também são avaliados nesse momento, e são calculados 2 dos 3 componentes do fator X, e eu vou detalhar um pouco mais adiante no outro slide o que é que se trata esse fator X, né? Mas, na verdade, é um mecanismo que procura equilibrar a receita com a despesa eficiente da concessionária. Então, esse é o cálculo da revisão. O reajuste, como o próprio nome diz, reajuste tarifário anual, ele ocorre nos intervalos entre as revisões, ou seja, nos próximos 3 anos estaremos fazendo cálculo de reajuste tarifário. No momento do reajuste, a gente repassa a variação daqueles custos que não são gerenciáveis, né, que a concessionária não tem como atuar na administração dos mesmos. E o que é feito é a atualização na parcela B, esses conceitos todos de custos gerenciáveis, não gerenciáveis, parcela B, fator X, eu vou detalhar um pouco mais adiante. Então, no momento do reajuste, a gente atualiza a parcela B pelo índice de inflação menos esse fator X. E, eventualmente, pode ter a necessidade de se fazer revisão tarifárias extraordinárias, justamente para retornar o equilíbrio previsto no contrato de concessão. Bom, e para a gente entender como é que a gente leva em conta todos os custos envolvidos na tarifa, a gente tem que visualizar o processo como um todo, a cadeia produtiva da geração, a cadeia produtiva da energia elétrica. Então, nós temos as usinas, que são onde é gerada a energia elétrica. Normalmente, essas usinas estão
longe dos grandes centros urbanos, então por isso requer uma grande malha de transmissão. Hoje nós temos um sistema interligado nacional, um pouco as unidades da federação ainda não interligado. E, por último, a rede de distribuição. Então, esses três níveis de processo produtivo são considerados para efeito do cálculo da tarifa. Além desses três níveis, existem ainda os encargos setoriais, né, que são propostos pelo governo e são aprovados pelo Congresso Nacional. Bom, então, detalhando um pouco mais, no cálculo da tarifa existem duas parcelas, A e B, que compõem o chamado custo econômico. A parcela A, onde estão os custos não gerenciados, que é a compra da energia gerada, a rede de transmissão e os encargos setoriais. E na parcela B, aqueles custos que estão sob gerência da concessionária. Né? E é o foco principal desse processo de revisão tarifária. Né? Porque nós já vimos que no processo de reajuste, simplesmente é feito uma atualização dessa parcela B. Então é muito importante que a gente deixe isso claro para a sociedade, que o que a gente está avaliando no momento da revisão é o retrato da empresa com relação àqueles custos que estão na mão da empresa. Então ali nós estamos vendo como estão os custos relacionados à operação de manutenção, como vai ser a remuneração do capital investido e a cota de integração, que é a depreciação. Além disso, há um custo financeiro, um cálculo de financeiro. Né? Esse financeiro é um tratamento específico dadas as mudanças de custos em itens da parcela A, tá? E não integra a tarifa econômica. E o objetivo justamente esse é estabelecer anualmente o equilíbrio financeiro contratual. Agora, detalhando mais ainda os custos que estão sob controle da distribuidora, né, que são os custos operacionais e investimentos, os custos regulatórios necessários para operar e manter estão relacionados com todo o sistema de distribuição, ou seja, para fazer toda a operação e manutenção nas redes, nas linhas, nas subestações e também para o atendimento comercial ao cliente. Já quanto aos investimentos, vão ser reconhecidos aqueles investimentos considerados prudentes, né, não é qualquer tipo de investimento, e que passa também por uma avaliação da Superintendência Fiscalização Econômica e Financeira, da ANEEL, e que são recursos voltados para expansão do sistema, atendimento a novos consumidores, modernização e substituição de equipamentos e atualização tecnológica. Um outro custo que também aparece na conta do consumidor são os custos das bandeiras tarifárias. Né? Então, existem três níveis de bandeiras, sendo que a última, a bandeira vermelha tem dois patamares, né? A bandeira verde, quando as condições estão favoráveis, não tem acréscimo nenhum. A bandeira amarela, que é atual, está vigindo agora no mês de março. As condições de geração já são menos favoráveis. Né? A tarifa, no caso, atualmente está sendo acrescida em R$2 para cada 100 megawatts, 100 kW para consumido. E a bandeira vermelha, quando as condições estão bem mais custosas. Né? E aí tem o patamar 1, que ela cresce R$3 para cada 100 kWh, e se passar para o patamar 2, é de R$3,50 para cada 100 kWh. Bom, aí vem o fator X, que eu havia comentado, ele tem três componentes. Né? No momento da revisão, a gente define dois deles, que é o PD e o P, e avalia como é que está o componente P, certo? Então, esses fatores, o fator X, ele é só aplicado no momento do reajuste, tá? Nos processos de RPA. Então, a parcela B, ela vai ser corrigida pelo GPM menos o fator X, através dessa forma. Basicamente, o efeito é esse, né? Quanto maior o fator X, menor vai ser o reajuste. O componente PD, ele leva em conta os ganhos de produtividade, associada a mercado e unidades consumidoras. No caso da CELP, esse valor nesse ano de revisão está 1,37. A trajetória de redução de custo operacional
não tem uma trajetória, quer dizer, os custos operacionais da CEL dentro da metodologia da ANEEL está dentro dos limites de comparação com outras empresas e com ela mesma. E o fator Q é o incentivo da melhoria da qualidade. Né? No momento atual, esse fator está negativo, ou seja, está reduzindo, está prejudicando, né? O resultado do reajuste, né? No sentido de que está prejudicando a concessionária, tá ali, para o lado da concessionária. Né? Possivelmente em função dos resultados que foram apresentados do DEC. Bom, um outro fator a ser considerado também, junto com a compra de energia, né, são as perdas. Porque nem toda a energia que chega ao consumidor, ela não considera, aliás, ela tem que considerar os valores de perdas que existem na rede, no sistema elétrico como um todo, né? Então, existem as próprias perdas técnicas, né, que é inerente ao sistema, e as demais perdas são chamadas de perdas não técnicas. E as principais fontes delas são os erros de faturamento, falta de medição, fraude nos medidores e furto de energia. Bom, os números dessas perdas não técnicas, né, na revisão de 2013, o percentual dele era 14%. O percentual de real de perda não técnica da CELP está em 17,6%. Está sendo considerado para a definição da perda não técnica atuais. E o que está sendo reconhecido pela ANEEL nesse processo de revisão tarifária é de 14,6%. Então agora a gente vai apresentar os resultados da revisão tarifária, né, por parcelas. Então, esses três primeiros itens, né, os encargos setoriais, os custos com transmissão e o custo com energia, compõem a parcela A, né, aquilo que a empresa não tem controle gerencial. Então, a gente observa que, enquanto os encargos setoriais estão contribuindo para a redução da tarifa, a transmissão, os custos com a transmissão da energia está contribuindo com a elevação. Os custos com compra de energia praticamente não está tendo efeito muito pequeno. Né? E a parcela B, que é o momento de se fazer a avaliação, né, dos ativos da empresa, e efetivamente foi isso que impactou nesse percentual, ela está contribuindo positivamente, mas então, é um momento de reconhecimento pelos investimentos que a CELP fez ao longo desses 4 anos do ciclo tarifário. Por outro lado, existem os componentes financeiros, né, aquele que entra calculado no ano atual, no ano de processamento, e retira o que foi definido no último reajuste, está reduzindo a tarifa em 5,7, de modo que o efeito médio é de 1,24. O efeito é médio justamente porque existem várias classes e subgrupos. Né? As classes, né, residencial, industrial, comercial, rural, poder público, iluminação pública, serviço público, consumo próprio, e os subgrupos, né, A e B, divididos entre os demais. E o que a gente observa é que existem razões diferentes para cada subgrupo. Aqueles que estão tendo resultados positivos estão associados àqueles custos relacionados à tarifa de uso do sistema de distribuição, com reflexo aí dos custos da rede básica e também, no caso da baixa tensão, principalmente, o custo de investimento na rede de distribuição. Já na alta tensão, os efeitos negativos decorrem justamente da redução do custo médio de compra de energia nesses dois subgrupos. E aí uma evolução da tarifa da CELP, né, nos últimos 10 anos.
comparado com a variação do IGP-M, que está em vermelho, e do IPCA, que está em verde. Então, a gente vem observando que praticamente desde 2009 tem ficado se a tarifa residencial, a tarifa B, tem ficado abaixo dos índices de inflação. Então, aí é um resumo rápido, né? O efeito médio tinha. Pois não. Inflação. Dá para voltar nesse slide da tarifa? Só para registrar que, se a gente observar a evolução tarifária dos indicadores inflacionários nos últimos 10 anos, como o Lincoln pontuou, a gente vai observar que a tarifa do B1 residencial da Celpa evoluiu 33,5%. Se comparar com os indicadores inflacionários, aqui a gente faz uma comparação apenas para ter um parâmetro, porque a tarifa de energia não tem nenhuma relação com o indicador inflacionário. A tarifa de energia, conforme o Lincoln está demonstrando, ela representa o custo de distribuir energia elétrica na área de concessão da Celpa, ou seja, o custo de distribuir energia elétrica no estado de Pernambuco. Mas com um parâmetro de comparação, a gente vai observar que o IGP-M variou 91% e o IPCA variou 83%. E a tarifa do B1 residencial, 33,5%. Então, a tarifa do consumidor residencial evoluiu bem aquém dos indicadores inflacionários nos últimos 10 anos. Só fazer essa observação. Bem, então, em resumo, né, o cálculo da revisão tarifária está levando ao efeito médio de 1,24. O efeito médio no grupo A, que é o de alta tensão, de menos 1,28. No grupo B, de baixa tensão, 2,37. Estão sendo definidos dois componentes, o PD e o P, de 1,37. E zero para ambos. O de qualidade nesse ano é de menos 0,43. Perdas técnicas no patamar de 8,73 e de não técnicas de 14,6. As próximas etapas, né, dia 20 de março, é o prazo final, prazo máximo para envio das contribuições para a agência pública. De 20 de março em diante, a gente está trabalhando para consolidar o número dos cálculos para encaminhar para a diretoria e deliberar no dia 25 de abril, para que o resultado seja aplicado a partir do dia 21. Obrigado. Obrigado, Lincoln, pela apresentação. Bom, a equipe da ANEEL então encerra a sua apresentação com o Lincoln, que mostrou como é feito o cálculo tarifário. E seguindo nossa programação, o espaço agora está disponibilizado ao Conselho de Consumidores da CELP. E quem vai fazer o uso da palavra, né, é o presidente do Conselho, o senhor Jurandir Araújo da Silva. Boa noite a todos. Saúdo a mesa. E tenho a satisfação de registrar a presença de vários companheiros nossos que compõem o Conselho de Consumidores. O nosso Conselho de Consumidores é composto pelas cinco classes de consumo elencadas pela ANEEL. Temos aqui, representando o poder público, a doutora Ana Nery de Souza Melo e o doutor Luiz Gonzaga Cardoso Aires Filho. Eu representando, indicado pela Federação das Cooperativas de Energia de Pernambuco. O meu nome é Jurandir Araújo da Silva e eu represento a classe de consumidores rurais. Tenho ainda o suplente da minha classe, que é José Alencar Filho,
representando a classe industrial, indicado pela FIEP, Federação das Indústrias de Pernambuco, que está cedendo nesse momento a casa para esse evento. E o nosso representante é o Dr. Flávio Veloso Cavalcante da Costa, e tendo como suplente o engenheiro Celso da Costa Braia. Os consumidores residenciais lá no Conselho são representados pelo Rotary Club do Brasil, na pessoa do Dr. Pedro Ramalho Filho, e pelo Lions Club do Brasil, Lions Club, por o Dr. Walter Alves da Costa Pouco Filho. Os consumidores comerciais são representados pela Federação, pelo FCDL, Federação do Diretor de Logista, e o nosso representante lá é Eduardo José Pereira de Oliveira. E pela ACP, o senhor Alexandre José Ferreira dos Santos. Temos ainda, fazendo parte do Conselho, a Secretaria Executiva, cujo titular é o Dr. Gerivaldo Rodrigues da Silva Júnior, e sua suplente, Cláudia Cristina de Araújo Melo Rocha. A grande parte dos nossos conselheiros estão aqui presentes, e em nome do Conselho, eu agradeço a participação nesse evento. Nossa apresentação é bastante simples, até porque o processo de revisão tarifária é um processo eminentemente técnico, e nós, consumidores, não temos muita habilidade para entender nos mínimos detalhes, e aproveitando essa oportunidade para sugerir à ANEEL que nos próximos reajustes apresente para os consumidores uma explicação mais simples, mais inteligível, porque eu, pelo menos, milito na área de energia elétrica há mais de 40 anos, sou advogado e tenho dificuldade de entender todos os detalhes de uma revisão técnica. Então, nós aqui, como consumidores, vamos nos limitar a aproveitar a oportunidade que está a presença maciça da CELP e da ANEEL para registrar as questões que nos incomodam particularmente. Não vamos nos deter nos meandros da revisão, até porque, apesar de não entendermos com todos os detalhes, mas entendemos que essa revisão está vindo, de certo modo, amena para nós consumidores. É porque, conforme já foi dito pelo o coordenador da audiência, que ao longo dos anos nós só tivemos, principalmente na classe residencial, um incremento de 30% e pouco, enquanto que os indicadores da economia brasileira ultrapassam 80%, nós temos que reconhecer que estamos tendo uma revisão amena. Não digo que é confortável, subconfortável, porque o Brasil atravessa a crise e nós, pernambucanos, não estamos fora desse contexto. O ideal era que tivéssemos sempre decréscimo, como estão tendo os consumidores industriais. Nós, os residenciais, estão tendo um incremento de 2,37%, que eu acho que é um aumento razoável.
Registramos que, dentre um dos parâmetros da revisão, são as perdas que estão sendo consideradas pela ANEEL, pelo que entendemos, 14,61%. O reconhecimento não é alto, mas incomoda principalmente os consumidores que praticam, que não praticam fraudes no consumo de energia. Os consumidores honestos estão pagando pelos desonestos. Então, qual a nossa colocação? É que, apesar do esforço que entendemos que a CELP vem fazendo, que faça muito mais para que o consumidor honesto não pague a conta do desonesto. Outra questão que nós colocamos é com relação ao custo das transmissões, da transmissão. Sabemos que já nessa composição, nós temos aqui um incremento de uma indenização que as transmissoras de energia estão recebendo por conta de erros do passado, erros do governo brasileiro. E o governo erra e quem paga somos nós. É claro que entendemos que alguém precisa pagar, mas nós, consumidores de energia, protestamos por essa decisão, dessa penalidade está sendo imposta aos consumidores. Entendemos que se não, os consumidores não pagaram, quem pagaria são os contribuintes, mas seria bem mais socializado e o custo seria menor para os consumidores. E pelo que eu consegui entender, nessa revisão está sendo colocado parte dessa indenização, mas ela é muito maior e possivelmente nós consumidores vamos ter penalidade muito grande em futuro bem próximo. Se não me engano, é uma indenização superior a 80 bilhões, se não me falha a memória. Então, isso é prejudicial a todos nós. Com relação ao DEC FECT, verificamos que a CELP investiu no sistema elétrico de 2013 a 2017 1,4 bilhões de reais. E para a previsão 2017-2021 é de 1,7 bilhões. Nós, consumidores, esperamos uma melhoria nos indicadores e na qualidade dos serviços prestados. Com relação à questão dos indicadores individuais, verificamos que no período de 4 anos a CELP foi obrigada a arcar com 67 milhões e 104 mil reais de indenização. Para nós consumidores é muito insignificante, não pelo valor, mas que principalmente os consumidores industriais, os grandes consumidores, tiveram prejuízo muito maior com a demora de determinados atendimentos. Então, o ideal para nós consumidores é que não tenha multa e tenha, sim, um bom serviço prestado. Bem, essa era a nossa colocação, foi a nossa colocação, e desejamos que a cada revisão o sistema seja o mais justo possível
com a classe consumidora. Muito obrigado. Agradecemos. Peço perdão, não sei se o Jurandir, como presidente do conselho, mas sou representante da classe rural. Perfeito. Então faço esse reparo. Agradecemos ao representante da classe rural do Conselho de Consumidores da CELP, o senhor Jurandir. Ele é conselheiro e presidente. Ah, perfeito. Então está esclarecido aqui o mal entendido. Estava correto, de fato, presidente. Bem, feita a apresentação do senhor Jurandir, nós passamos então a ouvir aqueles que queiram se manifestar. Eu não tenho nenhum cadastrado, portanto eu faculto a palavra ao auditório. Alguém gostaria de se manifestar? Pois não, por favor, ao se dirigir ao microfone, eu peço que antes diga seu nome e se identifique. Seu nome e a... O microfone está aí. O senhor. Peço só que se identifique. Me chamo Dilson Rego Barros. A minha colocação é com relação à questão tarifária da composição. Pelo que eu vi aí, inclusive eu sou um dos beneficiários pelas interrupções de abastecimento, do fornecimento de energia. Mas, por outro lado, fico preocupado porque toda perda para a distribuidora, ela vai fazer parte da composição tarifária. E essa perda eu vou ter que pagar por alguns anos. Vamos supor que eu recebi R$ 30,00 no mês de fevereiro, mas vou pagar quanto durante até a próxima revisão tarifária. Quer dizer, isso para mim, no meu entender, posso estar errado, mas significa um faturamento indevido por parte da distribuidora no processo da revisão tarifária. Era isso a colocação que eu tinha que fazer. Obrigado. Perdão, qual que é o nome do senhor? Dilson Rego Barro. Dilson. Bom, Dilson, a gente vai fazer algumas observações diante da sua colocação. Só para dizer que as perdas, elas não são integralmente revertidas em tarifa. Ou seja, não é integralmente reposta para a concessionária. De acordo com a nossa métrica, nós temos uma trajetória de eficiência. E isso é essa trajetória ela é estabelecida diante de uma série de fatores e complexidade da área de concessão da distribuidora por uma metodologia de benchmark. Ou seja, a gente compara essa área de concessão com áreas de concessão similares, considerando uma série de fatores, tá certo? E aí a gente vai identificar aquela distribuidora mais eficiente do país. Então, essa distribuidora é comparada com aquela mais eficiente e aí se tolera um certo nível de perda. Então, a perda que acontece, ela não é integralmente repassada para a tarifa, isso até para dar um sinal de estímulo, porque se a empresa não se movimentar em combater perda e usar práticas eficientes nesse sentido, ela vai começar a ter uma grande perda de receita, porque a tarifa não vai remunerar integralmente essa perda. Mas eu vou pedir ao Lico que detalhe melhor aí essa questão. Vocês estão escutando? Então, sobre isso, complementando só o que o Betânio comentou, né? No gráfico que eu apresentei à esquerda, aquele percentual das perdas da CELP, de 17,6%, é um percentual utilizado no cálculo das perdas não técnicas que vão ser levadas em conta agora para o cálculo tarifário, certo? Esse percentual está de 17,6%. E a perda não técnica, que está sendo considerada, é de 14,6%. Então, além da perda não técnica, existem as perdas técnicas, que essa, obviamente, existem preocupações de engenharia para poder melhorar, né, os projetos, né, os equipamentos que são adquiridos, que reduz essas perdas técnicas. Parte dessas perdas técnicas, inclusive, não são de responsabilidade da CELP, são de responsabilidade das empresas transmissoras, que a gente chama de perda da rede básica. Então, o total de perdas técnicas, a gente está considerando de 8,73. Então, a gente, dentro dessa linha que o doutor falou, o trabalho que é feito, a metodologia que o Daniel propôs, que foi discutida em audiência pública,
essa metodologia, que está sendo aplicada para todas as concessionárias do Brasil. Ela é baseada numa comparação, né, das melhores empresas. Então, no momento, a CELP está sendo comparada com uma empresa que, dentro de as mesmas condições de complexidade no combate a roubo de energia e tudo mais, ela tem condições de fazer melhor. Ou seja, existe empresa que faz melhor do que a CELP. Então, esse ranqueamento, ela faz essa comparação e estabelece para sempre. Não, você, apesar de estar com perdas, né, de 17,6 que foi de 2015, você tem condições de fazer uma perda, justamente com o objetivo de forçar, né, incentivar para que ela, se ela fizer, sim, se ela tiver uma perda menor do que isso, melhor para ela, os consumidores também. Esclarecido? Alguém gosta mais, gostaria? Pois não. Flávio Veloso, representante da Federação das Indústrias. Veja, tem uma política do governo brasileiro muito boa, que é tentar distribuir o desenvolvimento do Estado. Ótimo. Somente que a energia é tratada de maneira diferenciada. Você pode ser que consiga restabelecer um fornecimento aqui na cidade, uma pequena indústria, de maneira rápida. Já no interior tem muita dificuldade. Porque não existe nenhum serviço que você diga, não, senhor, eu estou com uma fábrica parada aqui no interior. Você tem problema nas suas equipes. Vai vir aqui daqui a 6 horas, mas eu quero remunerar e você vem aqui daqui a 2 horas. Eu conheço alguns países, na África do Sul, tem sistema de atendimento de equipamento que vai no helicóptero. O senhor quer ser resolvido agora? Tá bom. Paga tanto, a tarifa é tanto, manda um e-mail para mim que eu despacho um helicóptero com a equipe para consertar seu equipamento. Aqui não. É razoável, é comum há pouco tempo. Eu tenho uns 3 ou 4 casos que falei. A CELP tem atendido, feito muito esforço. Mas passa 20 horas sem energia numa fábrica. 20? Não é possível um negócio desse. Fábrica que beneficia resíduos de uma cervejaria, a cervejaria parou, porque não se podia botar nada no rio. Hoje a legislação é complicada. Você não pode trazer o resíduo da cervejaria para dentro da área urbana. Agora, se ele se ligava, não, liga para o 0800, liga não sei para quem, nada. Um caso muito interessante, o industrial foi para lá às 5h30 da manhã. Aí encontrou um carro da CELP. Aí o carro da CELP disse, eu vou sair para atender um cabo no chão. O senhor não. E a cervejaria parada, o negócio é complicado, não tinha para quem se apelar. Tem que criar um serviço que a concessionária não pode ter um serviço especial, tá bom. Bota um serviço remunerado, contrata uma equipe particular, bota uma firma particular. Sempre tem uma solução. Quando nós queremos resolver, quando se quer, sempre aparece uma maneira. O que precisa fazer é uma legislação flexível para que a concessionária possa montar um serviço. Tá bom, o senhor quer um serviço agora? Eu mando. Me pago, tá? Existe. Hoje você trabalha muito dessa maneira. Quer agora? Tá bom, vai agora. Passa um e-mail para o senhor manda dizendo que tolera os custos e pronto. E vamos resolver o problema. Porque esse problema, por mais caro que fosse o atendimento, teria sido de graça. Não é um caso só. Eu cito, conheço nos 4 ou 6 meses, tem tido muita colaboração da CELP, tem tratado o assunto, mas o que falta é uma legislação mais flexível para que se possa criar um serviço diferenciado para atender consumidores diferenciados. O senhor não pode querer comparar uma fazenda, uma irrigação. Se a irrigação ficar hoje sem água, roda amanhã sem problema nenhum. Agora, se uma fábrica desse tipo, uma usina de açúcar, que gera energia para a rede pública. A rede pública para. A produção de vapor para produzir o açúcar, o álcool, deixa de ser viável porque eu não tenho mais. Eu preparei a usina para produzir, injetando energia na rede pública. Para 4, 5, 6 mil pessoas. E o cidadão que está lá para preparar aquela para ir para a usina quer receber o dinheiro dele. E 20 horas. Não.
depois vai, amanhã, depois de amanhã, a equipe não tem, não sei o que, não existe, não pode ser um negócio desse. Isso tem que se fazer uma reunião, eu acho que a Federação da Indústria, na pessoa do nosso presidente, doutor Ricardo Essinger, a ARP, a ANEL, a presidência da CELB, fazer sentar numa mesa e dizer, não, tá bom, vamos montar um esquema, vamos flexibilizar as coisas. Eu ouvi do ministro da Guatemala dizer, estamos flexibilizando a legislação elétrica do nosso país para tornar nossas usinas mais competitivas. 8, 10 anos depois, a Guatemala tinha saído uma produção de 15 milhões de toneladas de cana, de 14 para 28, e Pernambuco tinha reduzido de 26 para 16. É o resultado do engessamento da capacidade das pessoas de resolver, os problemas que nos afligem muito. Obrigado. Ok, senhor Flávio, fica o seu registro, nós vamos avaliar. Só lembrando que nós temos algo guarda de longe, uma similaridade, é para aquela suspensão por inadimplemento. Se o consumidor fica inadimplente, o seu concessionário vai lá e corta, né? E aí, quando o consumidor fica novamente adimplente, ele pede o religamento e aí, de acordo com o nosso regulamento, a concessionária tem 24 horas para promover o regulamento. Entretanto, se você pagar uma taxa adicional, esse regulamento é feito em 4 horas. E aí, diante do que você coloca, tem que haver o que causou a interrupção, mas fica aqui o registro, nós vamos nos debruçar aí sobre essa ideia que o senhor lança. Pode ter certeza que vamos internalizar aqui nos nossos processos. Alguém mais gostaria de, por favor? Celso Breia, faço parte do Conselho de Consumidores também, sou suplente da parte de indústria. Eu só queria tirar uma dúvida, doutor Lima. A última revisão tarifária, a perda comercial era 14%, é isso? Assumida pela ANEL. E passou para a CELB, passou para 17%. Está sendo praticada, foi real de 14%. Mas a última era 14. No momento atual da revisão tarifária. Agora é 14,61. 14,61. Mas anteriormente 14. 14. Tá. Então, a própria ANEL está aumentando esse percentual. Ou seja, está dando uma tolerância maior. O meu ver deveria ser menor. A percepção de um é o correto. Porque aí nós estamos dando uma tolerância também à CELB, quando ela deveria. Ela já está passando de 14 para 17. Entendeu? Não, perfeito. O que houve, senhor Braga? Braga, perdão. É que houve uma mudança entre a metodologia do ciclo anterior para o ciclo atual, certo? O que leva em consideração alteração no ranking de complexidade. Certo? Então, na hora de fazer a comparação, levou-se a esse resultado. Certo? De qualquer forma, esse percentual de 14,61 é um percentual temporário, né? Provisório. Nós estamos ainda quatro anos. Vai durar 4 anos. Não, o que for definido agora, ele vai valer para os próximos 4 anos. Olha, mas o que eu estou querendo falar para o senhor é o seguinte, a gente está em processo ainda, né, de avaliação dos números, dos cálculos, ainda não é um cálculo definitivo. Mas é uma percepção correta. Eu acho que deveria ser revisado. Perfeito. É a minha sugestão. Mas a justificativa é essa, em função da mudança da metodologia, do ciclo anterior para o atual. Ok, obrigado. Ok, alguém mais gostaria de se manifestar? Temos mais ninguém que queria se manifestar? Bom, então, encerrado aqui a fase de debate, posso chamar isso aqui de debate, né? É justamente uma inovação também que nós estamos trazendo para as audiências públicas, não apenas o consumidor se manifestar, mas sim
promover um debate aqui do consumidor com a nossa equipe. E eu gostaria de fazer algumas considerações. Primeiro, sobre a fala do Jurandir. Bom, Jurandir, eu concordo com você. O processo tarifário, ele é muito complexo. E não é só complexo, é árido. Então, assim, na agência, na própria ANEEL, a ANEEL tem 20 superintendências. É a superintendência de gestão de tarifa, que é a que o Lincoln compõe, é a área onde se faz o processamento da revisão e os reajustes tarifários. E as outras áreas da ANEEL, costumam dizer internamente, são os iluminados que trabalham lá, né, que conseguem entender o processo. É que a regra é complexa, ela é imbricada, envolve várias superintendências, tem a superintendência de tarifa, tem a superintendência de regulação da distribuição, que trata de perdas técnicas. Então, é uma atividade multidisciplinar e, de fato, é complicado. A gente fez um esforço grande em tornar essa audiência pública um pouco didática. Até diante disso que a gente envolveu outras superintendências, trouxe dados da concessão. Se for apenas para tratar de aspectos técnicos, as pessoas que acompanham a audiência pública não serão capazes de entender absolutamente nada. Nós vamos ficar ali apenas com aqueles especialistas, né, consultores em tarifas, e aí não é produtiva a audiência. Então, a gente está se esforçando para tornar esse processo o mais didático, até para ter essa participação do consumidor, mas, de novo, assistindo razão à sua observação, o processo, de fato, é muito técnico, uma linguagem assim, muito hermética até. Então, é difícil, você tem que estudar para conseguir entender, mas a gente está tentando ser ter o máximo de didática, né, para trazer um pouco de como é que essa tarifa é formada. Sobre a indenização da transmissão, o que a gente tem a dizer é o seguinte, que a ANEEL implementa a política pública. Foi até uma das primeiras falas que realizei aqui na abertura da audiência. Então, tem o formulador de política pública, que é o Congresso, o Ministério, e a ANEEL é o órgão técnico que implementa a política pública. E a política pública foi definida na medida provisória 591 de 2012. Ou seja, saiu primeiro a medida provisória 579 de 2012, onde colocou que aqueles ativos de transmissão anteriores a 31 de maio de 2000 não seriam remunerados, estavam totalmente depreciados. Depois veio a medida provisória 591 de 2012, e que reparou o texto, que diz que não, esses ativos serão sim remunerados, a gente tem que avaliar o ativo e a parte não depreciada desse ativo será remunerada. Então foi a política pública e a medida provisória 591 ela foi convertida na lei 12.783. A política pública foi traçada e em 20 de abril de 2016 o Ministério de Minas e Energia solta a portaria 120 que define como seria feito a remuneração desses ativos. Então a agência, exercendo seu papel, cumprindo, implementando a política pública, fez o cálculo. E qual foi esse cálculo? Identificamos que existia de ativo 24 bilhões em julho, data já de julho de 2017, porque a tarifa de transmissão ela é sempre estabelecida em julho. Então, diferente aqui das distribuidoras, cada um tem um aniversário, não. As transmissoras é sempre de julho a junho que se estabelece a tarifa. Então, seguindo a política pública, a Lei 12.783 e a Portaria 120 do Ministério, que assim o determinou, a agência identificou o ativo, tinha 24 bi. Esse ativo deveria ser remunerado a partir de janeiro de 2013. Não foi, porque o poder concedente não disse como deveria ser feito. Isso só veio acontecer com a Portaria 120 do Ministério em 20 de abril de 2016. Então, quando o poder concedente disse como seria feito, que seria a partir de julho de 2017, pelos próximos 8 anos, então a agência fez o cálculo. Então, de ativo tinha 24 bi, e a remuneração que... Sim, e aí o governo poderia decidir se indenizava as transmissoras, ou seja, é um ativo que não foi depreciado, então eu vou indenizá-lo.
Mas não, o governo decidiu por remunerar, ou seja, as transmissoras tiveram as concessões prorrogadas e optou-se por remunerar esses ativos até, até o fim da vida útil desses ativos. Então nós tínhamos 24 bi de ativos que ainda não tinha sido amortizado, que careciam de remuneração a partir de janeiro de 2013, até 8 anos, né, após agora 17, até no máximo, ou então até o fim da vida útil desse ativo. E aí essa conta, ela resulta em 62,2 bilhões de reais. Isso já considerando todo o período. A ANEEL, ou seja, implementou a política pública e chegamos a essa conta. E essa conta ela já está surtindo efeito aqui na tarifa da concessionária CELP. Então, nós estamos com um índice médio de aumento de 1,24%. A composição desse índice são vários fatores. O Lincoln mostrou, então tem fator que aumenta, fator que diminui, é o resultado da composição de todos esses fatores. Então, se a gente pegar única e exclusivamente essa remuneração às transmissoras, ela contribui para um aumento médio, e aqui eu não vou falar para a estrutura tarifária, para o industrial, para o residencial, que aí a conta fica um pouco mais complexa, a gente tem que abrir esses números. Mas falando em tarifa média, né, na área de concessão da CELP, ela contribui para um aumento de 3,93% da tarifa da CELP, valores médios, essa remuneração das transmissoras. Outro índice que não foi comentado aqui na audiência foi a decisão da ANEEL de novo, da última terça-feira. Na última terça-feira, nós também, seguindo a política pública, ou seja, novamente, seguindo a política pública, a portaria 81 de 2 de março, do Ministério de Minas e Energia, foi publicado no Diário Oficial da União, determinou que aquele custo de combustível dos sistemas isolados deveria ser incluso na CDE. Então, determinou uma inclusão de 1,1 bilhão de reais na CDE. Então, a CDE, que tinha tido uma redução de 31% em relação a 2016, aí eu falo só aquela parcela que é paga pelo consumidor, com a inclusão desse 1,1 bilhão, ela reduziu menos, ela reduziu agora 21%. E de novo, a ANEEL implementa a política pública. Houve declarações na imprensa que a ANEEL tinha sido atropelada, não é bem assim. Nós temos uma lei, um decreto, o decreto 8.370, em seu parágrafo 2º, ele é categórico, ele dá competência ao Ministério de Minas e Energia a fazer essas previsões. Vou até ler o texto do decreto. Diz, na programação de que trata a CDE, o Ministério de Minas e Energia poderá prever o pagamento referente à repactuação de dívidas da CDE. Então, isso era uma repactuação de dívidas com as concessionárias do Grupo Eletrobras da região norte. O que é que acontecia? Essas concessionárias pagam óleo. A CDE não pagava... lá em 2014, atrasava os pagamentos, então não pagava a concessionária, que a concessionária não conseguia pagar o óleo. E, em grande medida, o fornecedor desse óleo é a Petrobras. Então, foi feito um contrato de constituição de dívida, que chama-se CCD, em que a CDE garantia o pagamento ao fornecedor de combustível, isso lá em 2014. A ANEEL está fiscalizando o uso da CCC, que é o pagamento, né, da conta de pagamento desse combustível no sistema isolado. E enquanto hoje eu não posso dizer se tem excesso ou falta de recurso, a fiscalização está em andamento. Mas com a fiscalização em andamento, na prerrogativa que a ANEEL tem, quando aprovamos a CDE, nós falamos, olha, nós não vamos reconhecer contrato com confissão de dívida, porque a fiscalização está em curso e nós entendemos que não é o momento desejado. Então nós não vamos incluir esse valor na CDE. Entretanto, o Ministério, pela portaria 81 de 2 de março, determinou que assim o incluísse. E nós, então, incluímos na CDE, isso foi feito na última reunião de diretoria, terça-feira passada, e aumentou a CDE em 1,1 bilhão. Comparado com 2016, ela reduziu de 31%, agora reduziu 21%. E isso, por si só, já traz um impacto também aqui na tarifa da CELP.
Como nós estamos em audiência pública, o índice que foi mostrado para audiência pública foi 1,24. Só que agora nós vamos refinar uma série de outros pontos e aí pode aumentar um pouco, diminuir um pouco e aí vai ser a composição desses ajustes. Então, se a gente analisar especificamente a CDE uso, ela vai contribuir para um aumento de 0,2% na média geral. Ou seja, o que era 1,24, se a gente observar única e exclusivamente esse item, ele vai passar para 1,45. Esse item na CDE, né? Isso significa dizer que a tarifa, a cota de a CDE uso, que antes estava reduzindo 0,78%, agora vai reduzir menos, vai reduzir 0,58% e vai refletir nesse aumento na tarifa média de 0,2%. Agora, como vai estar na tarifa do consumidor industrial ou residencial também, isso aí a gente vai ter que fazer a abertura dos cálculos e vai exigir um pouco mais. Agora, o que era interessante falar, deixa eu pegar, é que quando nós aprovamos o processo da CDE, lá em fevereiro, nós tínhamos que aqui no Nordeste haveria uma redução para a região Nordeste consumidor de baixa tensão de 0,19% e para o consumidor de alta tensão de 0,55%. Com esse incremento, vai reduzir, mas vai reduzir menos. Então, para o consumidor residencial, que era 0,19, a redução agora é de 0,04. E para o consumidor industrial, a redução que era de 0,55, agora cai para 0,28%. Mas esse é um item, né? Talvez nós teremos outras reduções, alguns aumentos. Então, temos que aguardar a conclusão da audiência pública para ter o índice correto, né? O índice final. Bom, eu gostaria de mencionar também aqui para os senhores outros dois pontos. Deixa eu pegar aqui. Primeiro, o custo da energia. Assim, bom, nós estamos vivendo um cenário de escassez hídrica. Isso vem causando transtorno para as companhias de água, né? Inclusive em Brasília, onde é a nossa sede, nós estamos atualmente vivendo um racionamento de água. Isso contribui também para aumentar o preço de energia. No caso da CELP, nós estamos tendo um aumento no custo de aquisição de energia de 0,29%. Agora, quando a gente vai avaliar o mix de energia, só gostaria de colocar um ponto para vocês, que a energia hidráulica de usinas de grande porte, como, por exemplo, as usinas do Madeira, Belo Monte, ou seja, Giral, Santo Antônio do Madeira e Belo Monte do Xingu, as usinas estruturantes, elas entram para a CELP a R$ 125,73. Observe que a usina nuclear, ou seja, a Angra, está entrando a R$ 224,21. E a usina de térmica existente, CCAR, por disponibilidade, está entrando a R$ 330,55. Então, para a gente também se conscientizar sobre o valor da energia, toda vez que a gente é contra uma usina hidráulica, em última instância, nós temos que pensar no valor da tarifa de energia, que ela vai ter que ser substituída por uma outra fonte. Ou vai ser uma fonte nuclear, que está entrando a 224, ou uma fonte térmica a 330. Então, isso é uma discussão que a sociedade brasileira tem que separar. Ou seja, nós estamos cada dia mais críticos à construção de usinas hidráulicas de grande porte, processo de licenciamento muito complicado. E a sociedade tem que saber que quando a gente inviabiliza uma usina dessa, como nós inviabilizamos agora algumas, nós estamos, em última instância, encarecendo também o valor de energia, que ela vai ser substituída por uma fonte mais cara. Era isso. E, por fim, também colocar que nós aprovamos nessa última terça-feira um leilão de transmissão, que vai ter investimento de 13,1 bilhões de reais, que vai criar algo em torno de 28.300 empregos diretos. Esse leilão
tem obra praticamente em todos os estados do Brasil, e aqui em Pernambuco tem uns 3 linhas, que é a linha de 500 kV de Xingó a Jardim, e a linha de Paulo Afonso IV a Luiz Gonzaga, que passa aqui por Pernambuco. Nós temos uma outra linha entre Paraíba e Pernambuco, que é a linha de Campina Grande 3 a Paulo do Ferro, uma linha de 136 km. E aqui só em Pernambuco nós temos a linha de Garanhuns 2, Arco Verde 2, com 93 km. Caeté 2, Arco Verde 2, com 56 km. E que esses três empreendimentos vão criar aqui no estado investimento da ordem de R$627 milhões. É o que está para acontecer nos próximos 5 anos, né? Em média de 36 a 60 meses a construção desses lotes. Aqui está, desses lotes de Pernambuco, a média de tempo é de 54 meses. E o leilão vai ocorrer no dia 24 de abril na Bolsa de Valores de São Paulo. Então, é investimento, né? É obra que se cria, é também melhoria para o... No atendimento, a gente torna mais robusto a nossa rede básica, a gente torna mais robusto o atendimento às concessionárias de distribuição e viabiliza também o escoamento de energia renovável. Boa parte desses lotes também estão comprometidos com o escoamento de energia renovável. E, senhores, acho que são essas as principais ponderações. Pergunto à mesa se alguém gostaria de fazer alguma colocação. Em não tendo, eu agradeço então a participação dos senhores. Tivemos uma audiência pública, não posso deixar de registrar, nós estávamos aqui com a expectativa de maior participação de consumidores. É uma pena que os consumidores não vieram, mas se fizeram representar por meio do seu conselho. O conselho está maciçamente aqui presente. E dizer que nós vamos agora iniciar um novo passo agora da instrução do processo. Então nós vamos analisar as contribuições recebidas, isso deve acontecer entre 21 de março e 13 de abril, e o processo decisório na diretoria da ANEEL pode ser acompanhado na internet ou então na nossa sede em Brasília. Está previsto para acontecer no dia 25 de abril, e essa reunião de diretoria ela pode ser acompanhada pelo nosso site, que é www.anel.gov.br. E se for mantido inalterado esses resultados, então nós temos o índice médio de 1,24, sendo menos 1,28 para a classe industrial e um aumento de 2,37 para a classe residencial. E dizer também que aqui em Pernambuco nós contamos com um convênio com a ARPA, que é a nossa agência parceira, é o braço da ANEEL aqui no estado, e que quando um consumidor tiver alguma reclamação na área de energia, que primeiro procure a ouvidoria da ARPA, que é o número 0800-727-0167, e depois a ouvidoria da ANEEL pelo telefone 167. E de novo, quero agradecer a presença de todos vocês. A gente faz um trabalho de levar esse esclarecimento, buscar essa discussão, buscar agregar informação para aprimorar nosso processo, os senhores fazendo aí um importante exercício de cidadania. Então, mais uma vez, registro o agradecimento à presença de todos e declaro encerrada a sessão presencial da audiência pública 03/2017 da Agência Nacional de Energia Elétrica. Muito obrigado, boa noite a todos.